night. Oh Lord, oh Lord. I've been waiting for this moment all my life. Oh Lord, oh Lord. Calibre pesado, disparando 8 segundos. Braço engatilhado, aos olhos do mundo. Lutando aqui dentro, pensando lá fora. É só Deus e você, pra fazer sua história. Tudo que temos, tudo que somos. Raça, fé, foco e força, 4 pilares que somam. PBR.